Coronel Witt aqui conosco. Senhoras e senhores, eu tenho certeza que o povo de vamos ouvir mais o sexteto dos 50 bis. Vamos aplaudir aí mais uma vez, uma salva de palmas. Imperatriz. Seu tenente está dizendo aqui que vai fazer a saideira. Você, irmão, meu superintendente, eu ainda não sei se é a sua saideira, mas vamos fazer mais uma. Enquanto o senhor prepara, eu agradeço também conosco. Rosa Ruda, nossa secretária do Meio Ambiente. Muito obrigado, Rosa, pela presença. Agradecer à imprensa mais uma vez, ao irmão Edmilson, presidente da Associação dos Ambulantes da Beira Rio. Cadê o irmão Edmilson? Muito bem, parabéns a todos, sejam bem-vindos. E a você que ainda está aí lá na ponta.